Produzidos originalmente em 99 e 2000 pela Treyarch, os primeiros dois títulos Tony Hawk's Pro Skater, apadrinhados pelo lendário Skater, foram uma grande lufada de ar fresco para este desporto radical nos videojogos. Foi um dos primeiros a realmente oferecer uma sensação de executar todos os truques que vimos nas cassetes VHS, reproduzidos pelas grandes lendas da modalidade. E foi também um achado para a Activision, uma galinha de ovos de ouro que rapidamente se tornou numa série anual, esmiuçando os fãs até pelo menos começarem a surgir outros títulos que mostravam que se podiam realizar acrobacias de um modo mais simulado, como é o caso da série Skate, da Electronic Arts. Da excelente recepção dos primeiros títulos, os fãs foram ficando fartos da falta de ideias dos estúdios de produção envolvidos e no fim de 16 anos, desde o primeiro capítulo, foram lançados cerca de 15 jogos baseados no Falcão. E o último lançamento foi exatamente em 2015, Pro Skater 5, numa tentativa desesperada de regressar à série principal, depois de inúmeros spin-offs e jogos produzidos para o seu periférico Skate. Este título foi tão despachado, porque o contrato de licença com Tony Hawk estava quase a acabar, que o jogo saiu incompleto e cheio de bugs, ditando o ponto final, até hoje, da série. As coisas não terão mesmo corrido bem entre o Skater e a Activision, e ao que parece o divórcio não foi muito pacífico. Mas para comemorar o 20º aniversário da série, Tony Hawk está novamente no barco para lançar o remake dos dois títulos originais. Uma forma de trazer nostalgia aos fãs da velha guarda e mostrar como tudo aconteceu. De considerar que estamos perante os mesmos dois jogos na sua essência, ao nível da jogabilidade e o design dos mapas do jogo, assim como os objetivos. Mas agora foi produzido com roupagens modernas, suportado pelo motor Unreal, tornando-o mais atual e apelativo para novos jogadores nesta era do 4K. Mas não se iludam, estamos perante material nostálgico, sem qualquer objetivo de revolucionar o que quer que seja na modalidade. E acreditem que é realmente divertido voltar a pegar nesta prancha de skate, mas lembrem-se que a jogabilidade reflete os tempos em que o gameplay se resumia a premir botões de timing correto e alinhar a prancha para não se espalhar ao comprido. Está longe do maior realismo que jogos como Skate, que este ano curiosamente também tem um novo título e outras propostas indie, como Section e Skater XL. Em Tony Hawk, tudo se resume a um botão para sacar um holly, outro para quando o skater está no ar executar um grind sem qualquer dificuldade ou necessidade de alinhar o skater no ferro. E nem controlamos verdadeiramente a personagem, porque este está sempre em movimento, apenas lhe damos a direção e os truques. Olhando para esta versão, notamos duas coisas contraditórias. A primeira é que em termos de gameplay arcade, acessível e direto, o jogo continua muito divertido. É daqueles jogos fáceis de pegar e fazer umas manobras simples, mas é muito complicado dominar e manter a barra de bónus cheia enquanto se ativa habilidades mais complexas, assim como uni-las em combos, mantendo a multiplicação da pontuação. Por outro lado, aqueles que procuram uma experiência mais realística e com mais simulação não vão apreciar este lançamento. Lembrem-se que é uma comemoração de dois jogos antigos adaptados às novas plataformas. Para quem não jogou os originais, estes dois títulos têm muito conteúdo para oferecer, destacando-se também pelo seu preço em conta de cerca de 40€. A estrutura de ambos os jogos é muito semelhante, notando-se que o segundo título acaba por ser mais do mesmo, introduzindo novos cenários e obstáculos. Tudo o resto manteve-se inalterado, até porque o tutorial do primeiro jogo também é válido para o segundo. Ainda assim, houve algumas alterações. Algumas até foram sugeridas pelo próprio Tony Hawk. No primeiro jogo, podem desde logo utilizar a manobra Manual, que apenas seria introduzida no segundo título, assim como os Reverts do terceiro jogo, que também foram reaproveitados. Estas alterações aproximam ainda mais os dois títulos, quebrando-se assim os features entre eles. A ideia é colocar o jogador em mapas temáticos, desde o clássico armazém às ruas da cidade ou universidade, com diferentes áreas secretas para descobrir. Cada sessão do jogo tem 3 minutos e diversos objetivos para ir cumprindo ao longo de várias tentativas. Seja apanhar as letras que acompanham a palavra skate, encontrar outros itens, fazer grind em locais específicos, alcançar certas pontuações ou manter um combo. São muitos objetivos que obrigam a focar-se apenas em um de cada vez, porque o tempo é muito escasso. Para desbloquear o cenário seguinte, tem de acumular pontos referentes aos objetivos concluídos, uns bem mais desafiantes que os outros. Além disso, a vossa personagem, que pode ser o próprio Tony Hawk ou outros nomes clássicos da modalidade, como Bob Burnquist, Chad Muska, Jamie Thomas ou Elisa Steamer.
também ganha experiência para desbloquear os atributos. Até porque cada personagem tem especializações próprias inspiradas pelo seu estilo de vida real. Se optarem pelo Falcão, terão acesso a maior facilidade em truques aéreos, inspirado no seu famoso 900 graus. Já Rodney Mullen, que ficou na história por ter inventado dezenas de manobras do Steel Street, como o Kickflip e o Heelflip, terão mais facilidade em fazer grinds e manter o respectivo equilíbrio. Quando disse que o estúdio oferece a mesma essência geral dos dois jogos, não é bem assim. O primeiro jogo oferecia suporte multijogador, na mesma consola, em CRA dividido, oferecendo três modos, Trick Attack, Graffiti e Horse. Estes modos regressam para um contexto totalmente online com mais jogadores, e é estupidamente divertido ver cada um para o seu lado, embora não haja colisões entre os mesmos, quando procuram cumprir os objetivos e vencer, mas sabe muito bem ver os espalhanços que cada um dá. Claro que na mesma consola também podem jogar com um amigo em split screen. Lá está. O jogo oferece ainda listas de rankings online, assim como um editor de parques de skate para os jogadores darem asa à sua imaginação. O estúdio tem mesmo alguns mapas disponíveis oficiais e ainda diversos desafios diários para completar, aumentando a sua longevidade. No geral, esta proposta mantém a diversão inocente dos primeiros jogos, ainda que mais detalhado e bonito, tentando provar que envelheceu bem. Sim, envelheceu dentro do contexto arcade, mas vale ainda pela sua quantidade elevada de conteúdo, uma jogabilidade divertida, suporte online e o esforço de relicenciar praticamente toda a banda sonora.